E aí, curtiu a minha versão tocando aí a música do Traia Véia, né? Que é como se fosse um roupa nova, mas da sofrência, né? Enxugou as lágrimas aí, arrumou o chifre. Mas espero que tenha gostado dessa versão tocada no violino, né? Que é bem versátil, né? Na verdade, as pessoas acham que o violino só toca música chata, música clássica, né? E não, na verdade, a gente pode tocar de tudo que você imaginar. E cada semana aqui no canal eu vou trazer novas músicas em novos formatos para você ouvir aí na versão do cover no violino, beleza? Então já sabe o que fazer, né? Se inscreve aqui embaixo se ainda não está inscrito, dá um joinha nesse vídeo aqui e lembrando que se quiser aprender mais comigo, né, quiser realmente entender tudo isso que eu estou fazendo, como é que toca violino da forma certa, né, para dominar esse instrumento tecnicamente, tudo que você precisa, vai lá no site comotocarviolino.com.br para você fazer a sua inscrição e aprender comigo, beleza? Te vejo lá então e até a próxima. Tchau, tchau!